Marcon. Deputado Marroi. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, Caio Narce. Eu gostaria de dar como lido o pronunciamento que faço a respeito de um grande avanço da medicina para a humanidade. E vem exatamente de um país pequeno que se dedicou à medicina e à saúde, que é Cuba. Cuba acaba de anunciar para a humanidade que evita a transmissão do HIV para os filhos das portadoras de HIV. Penso que esta é uma notícia muito importante, um avanço muito importante da ciência e tecnologia, particularmente neste tema da saúde. Aliás, Cuba é hoje um país que tem 60% do seu PIB na área da saúde. Portanto, fica aqui o nosso registro, cumprimento aquele povo, aquela comunidade que se dedicou tanto ao tema da saúde pública e que chega a esses avanços. Como chegou o avanço da vacina contra o câncer de cérebro, garganta e esôfago. E também a vacina para o câncer de pulmão. Não é uma vacina que evita o câncer, mas detectado o câncer, ele não avança. Portanto, queremos cumprimentar o povo cubano pelos avanços na área da medicina que faz para a humanidade. Gostaria que divulgado nos anais da casa,